Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma FECCast 2021. Olha que o papo tá quente, viu? E hoje, agora que nessa mesa, nessa bancada, um tema super gostoso que nós vamos associar música e educação. Segurei que eu já vou estender esse assunto. Mas olha, você que tá aí coladinho com a gente, aproveite, dê o seu like, nos acompanhe pelas redes sociais, tá aí no chat, aproveita, manda o seu comentário, tem alguma dúvida referente ao curso, alguma... Alguma área, né, que nós vamos debater aqui nessa mesa. Aproveite porque essa é uma grande oportunidade para você conhecer ainda mais esse mercado. Tá legal? Vamos então, eu vou apresentar aqui a minha parceira. Eu sou a Joice Pirola. Quem está aqui ao meu lado é a Aninha, Aninha. Olá, pessoal. Obrigada mais uma vez viu, pela parceria. Eu que agradeço. Só tem uma artista hoje aqui na mesa, artistas, né? Você boa, também tem canta, uma boa... toca, né? Imagina. Minha? Fiz algum... aula de piano quando era criança, ainda lembro as músicas que eu tocava, mas Abandonei. Vim ser professora Mas olha, de outra coisa. Mesmo. sempre é tempo, viu? Os ah, meninos não aqui duvido. vão, de repente, até o final Não perco as apresentações do coral aqui. da <laughs> Deixa minha eu área. aproveitar, então, e apresentar os nossos convidados. Hoje nós vamos conversar com o maestro Rogério Toleda, com Antônio Alves Moraes e Henrique dos Anjos. Meninos, sejam todos muito bem-vindos, viu? Obrigada. Nós que agradecemos. Muito olha, o tema. Música e educação. É impossível a gente falar sobre música e não associar educação, formação, né? Não é isso mesmo? Eu gostaria com que vocês certeza. falassem sobre isso, por favor. Quando você me traz esse pensamento, eu me recordo logo da palavra de Platão, que ele diz que a música tinha tanto a ver com o caráter que era preciso ensiná-la às crianças. Como na antiguidade clássica, a matemática era a maior ciência. Ele dizia o seguinte: que a pessoa tinha que ter um trivium: exercício físico, matemática e música. Ou seja, desde a antiguidade clássica, a música é, com certeza, o veículo mais apropriado para se ensinar às pessoas. A gente costuma dizer que a arte está tão dentro do ser humano que nós cantamos antes de falar. Você vê um bebê, antes de, de falar, ele está lá balbuciando e cantando, não é verdade? Uhum. Ele está cantarolando. Sim, ele é uhum. é. Antes de andar, ele dança. Exatamente. E antes de escrever, nós desenhamos. desenhamos. Então isso é muito forte, né? Quem nunca viu, a gente está aqui numa universidade, as pessoas que se preparam para o vestibular, o que, que os professores de Física e Matemática usam para que eles decorem fórmulas? Música. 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 Os textos da literatura do português, de qualquer outra língua, são baseadas em quê? Poesias, músicas, mais uma vez. Sim. Então assim, não tem, você falou tudo, não tem como dissociar uma coisa da outra. Sim. Né? Oh, maestro, e você percebeu uma mudança, né, uma procura, né? Eu acredito que sim, uh, mas eu vejo que a, a pandemia trouxe essa, essa necessidade de uh, buscar a arte, e a música para cuidar também da, não só da educação, mas da saúde mental, né? Então eu, eu acrescentaria, não tem como falar sobre música, educação e saúde, Com né? Certeza. Então eu acho que uh, a live de hoje ela, ela tem uma um, uma outra palavra importante para gente. É que Pensar, a arte né? no geral ela está muito articulada com a qualidade de vida das pessoas, Sim. né? Totalmente, então né? quando uma pessoa ela tá feliz, ela tá contente, ela se sente bem, ela em geral produz arte. É muito difícil que uma coisa está dissociada da outra. Então a pessoa que está se sentindo bem ela de alguma forma ela vai dançar, ela vai cantar. Ou vai desenhar, ou Exatamente. vai pintar. Ou ela tá cantar olhando, lavando louça. E, e você não percebe, ou dançando, lavando louça. É, é uma coisa muito inerente do ser humano. É Exatamente. E o contrário também, às vezes, para mudar um estado de espírito, isso. né? Não tá bem, vai ouvir uma música, não tá bem, vai fazer é. vai produzir. Quer dizer isso, coisa. porque às vezes a gente pensa assim, que a música é só pra quem tá bem, né? Eu sempre, quando a gente, eu e o Antônio, fazemos muitas palestras em empresas, em indústrias, e aí a gente tem, tem uma dessas palestras que a gente fala, que a gente come com música, dorme com música, viaja com música namora com música, muitas coisas, coisas com não música. É? é? E essa música, como você citou muito bem, Ninho, Ela vai muitas vezes tentar curar a mente de alguém. E na pandemia, como você disse, eu tenho alguns técnicos de piano, tem uma escola de música também, né? Uh -huh. E o Antônio tem uma escola de música aqui. Essa que o Henrique também trabalha com a gente lá. Nunca teve tanta procura. Os técnicos de piano dizem que eles estão afinando com as pessoas estão comprando muito mais piano do que antes. Por quê? O camarada ficou dentro de casa, sem poder fazer nada. Estressava com a mulher, estressava com os filhos. Precisava de fugia a música. Não ah, tinha de não tinha tempo de exercitar a, nenhum... A analogia é muito simples, assim. A música, ela tá o tempo todo ligada à nossa vida. É básico, todo mundo já assistiu filme, todo filme tem uma trilha sonora. Uma trilha. Sim. E se você pegar um filme, por exemplo, de batalha, isso daí eu falei numa outra entrevista que a gente deu. Hum. Pega uma cena de batalha e põe no mute. Você vai olhar e vai falando, gente, parece um bando de bobo correndo. Exatamente. E se você Exatamente. botar a música, você fala, nossa, olha que coisa grandiosa que tá acontecendo. Uh -huh. Então, se você tira a música e se vocês acabarem pensando em alguns momentos da vida, você vai lembrar com Porque uma memória afetiva é. de, uma, de alguma relação musical. Desde pequeno, que você desde vê, bebê. Né, é, a música a que a mãe cantava. É. Ela tá ligada diretamente à emoção do, do, do teu contexto histórico daquele momento. A Disney exatamente. faz um, um grande estudo em relação à trilha sonora dos desenhos. Né? Tem estudo... Eu sou da área de psicologia, né? Então tem estudos relacionados aí desenvolvimento, ao impacto da, da, a, do envolvimento, da emoção que os, os filmes... Querem uh, demonstrar através da trilha sonora? Então é que você Tom e né? Você pode ver todos os desenhos animados, desenho que... eles são, são embalados por trilha sonora, de Chopin, de Beethoven, de Bad, qualquer um deles, né? Agora, se Sim. você pensar que quando a Ayrton Senna ganhava, quem não se lembra? Quem não sabe a música que ela é trilha. É. Impossível, é. não lembrar. É. O ano passado eu assisti numa um, uma entrevista sobre música, sobre. Em ré maior. Por que ré maior? Por que, que a nona sinfonia é em ré maior? Por que, que as melhores sinfonias de Mali, Ernesto Mali, são em ré maior? E aí eu lembrei que a música do Senna era em ré maior. Ela porque ela... A festa, de uma forma, você que é psicólogo... Né? É associada à vitória. É a vitória. Olha! É? Então, associada à vitória. E isso é apenas um lado, como você falou. A música vai... Tira do filme filme de amor... A música vai ficar chata, aquele pedaço ai, ali sim. vai demorar demais do de quanto. A ai. música embala a nossa vida, sim. de uma forma geral. Né? Desde, desde o nascimento, desde né? Do nascimento. Então, a, a mãe que põe uma música para o bebê, a, a relação com a voz da mãe dentro do útero, né? E depois a, a melodia. A gente, aprende, a gente aprende a falar cantando, como você tem, disse, tem, né? Tem, isso está muito relacionado é. com a música erudita, porque tem estudos muito fortes que dizem que o desenvolvimento do nosso cérebro ele tem um ganho muito grande através da música erudita. Então por isso tem muita gente que põe pra, na barriga pro pro bebê, música foi bebê. muito bar, foi muito Mozart. Mozart eles falam que é um compositor que desenvolve de, diferenciado uhum. o, o processamento cérebro. cognitivo de, de, de um bebê. Uhum. Então, isso tá muito, é, é muito complexo, né? E muito grande, assim. Parece uma coisa boba quando você tá lá fazendo o seu violino, Sim. tocando ré, ré, lá, Só que você tá fazendo uma, um, um apanhado neural gigantesco ali de, de conexões e, e inúmeras coisas, assim. Muito legal. O Sim. Suzuki descobriu que toda criança do Japão falava japonês. Ah, vá! <laughs> ele descobriu isso. Ah, e aí, e ele, ele fez isso pensando o quê? No final das, da, da, da Segunda Guerra Mundial. Ah, ele entendeu que o adulto demoraria muito tempo para aprender a falar japonês, mas é. a criança aprendia com tanta facilidade. Por quê? E aí ele descobriu que a música é a segunda língua materna de todos nós. Sim. E ele tem estudos cada vez mais fortes de crianças que ele simplesmente pediu para os pais colocarem para ouvir os concertos e depois essas crianças vão tocar como gênios, né? E quando ela falou sobre sobre a infância desde a primeira idade, conta-se que uma mãe estava grávida de um bebê tinha um, um filhinho de dois anos e estava grávida. Então, para aquela criança não ficar com ciúme, ele falava: canta para sua irmãzinha, canta para sua irmãzinha. ele uhum, cantava. Sim. Essa criança nasceu doente do coração e ficou no hospital. E aí os médicos iam, decidiram desligar os ah, aparelhos. Nossa. E aí, e esse bebê queria ver a irmã, queria ver a irmã, mas não é permitido que uma criança entre em uma UTI de dois sim, anos. Sim. E aí conversaram, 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 pediram aos médicos. Já que vai desligar, não pode, não tem Deixa como. Pedir. Deixaram. E aí, quando esse bebê de dois anos entrou para ver a irmãzinha, pediram que ele cantasse a música que ele cantava uhum. Enquanto ela tava quando na ela na estava grávida. Olha o que aconteceu, que coisa fantástica. Eu me emociono de, de lembrar é, dessa história. Dois, é, quem tem filho é? já, ela, já começa a doer. Já. É? <laughs> começa Conta. a cantar, e aí diz que o coraçãozinho dessa criança começa a responder. Olha E só. aí, a equipe médica decidiu levar todo dia alguns minutos essa criança para cantar para a irmãzinha que ouvia resultado Deus. houve uma cura né? nós poderíamos fiquei, contar não é verdade uhum. é fantástico isso fantástico. por exemplo a Debussy é um compositor impressionista né? já entrando no modernismo que a gente falou de Bach falou de, de Beethoven de Mozart uhum. mas toda a música é desde a antiguidade também quando nos históricos bíblicos Saul ficava lá possuído eles e as pessoas pensam que tem uma coisa a ver só com a religião judaica, não tem nada a ver com a religião judaica. Tem tudo a ver e não tem nada a ver, porque desde os povos mais primitivos eles usavam a música como terapia. Tem. Hoje tem a faculdade de musicoterapia, tem, mas já se usava naquela época, uhum. né? entendeu? E aí quando Saúl estava ruim eles falavam: vou buscar alguém que toque bem, né? Então a gente falando de educação para a gente também pensar nesse nosso nosso tema, uhum. exato. Nós precisamos tocar bem porque nós estamos numa sociedade de uma música de lixo. E como maestro, eu preciso dizer isso. O Henrique falou da música erudita. Eu não tenho nada contra a música popular. Absolutamente. A música popular que Barr fez as coisas mais maravilhosas aos olhos dos eruditos eram canções populares alemãs. Vila Lobos, que é considerado cantor das Américas, e hoje existem estudos que dizem que ele é o maior compositor do século 20. nosso Vila Lobos, uhum. ele. Pegou o quê? Todas as canções de Roda das roda, Crianças. é, cancionário. Sim. Todas essas canções. Então a música popular é importantíssima. Por favor, não fica aqui nenhum pensamento. Sim. Mas a gente tem visto que a música popular tem ido para um, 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 um nicho que não educa. Né? Se você ouvir Cartola, um camarada do morro, pedreiro, semi-analfabeto ou não analfabeto, escreve para sua filha quando deseja virar prostituta uma música o mundo é um Moinho. e fala ainda é cedo amor mal começaste escreve uma poesia para ela existe uma outra história que que não é Rosa quando terminou com uma mulher que ele não gostava dela ele não queria falar para ela que ele não gostava dela ele vai lá começa a fazer uma você é maravilhosa você é isso entendeu agora hoje em dia a música vai fazer 90% de apologia. À droga, a bebida, a uma sexualidade que a mãe não consegue ouvir muito perto do filho. Ele tem que estar tá mais velho para ela conseguir ouvir. Então eu acho que a educação musical precisa tentar resgatar. E quando eu estou falando isso, eu não tô falando mal, por exemplo, contra o ritmo do funk. Eu sou do Rio de Janeiro. Tá? Na minha adolescência já ouvia o funk. Ele era mais o funk melody, né? como agora. Agora, a, a menina que ganhou a medalha de ouro lá no solo, ela misturou. A tocata sim. em remenor de fuga de bar, de bar. com funk. E ficou com uma funk. coisa maravilhosa. Quem falar que não ficou sim. bom é mentiroso. É. Claro. O problema não é esse. O problema é não tentar usar as não... coisas no, no momento eu acho certo. Que não... eu acho que é... o, o ponto não é o gênero e sim a qualidade do que está sendo produzido. E é isso aqui dizer: hum. independente do gênero, é. pode ser funk, pode ser rock, pop, popular, MPB. Se for bem feito, é bom. E está tá, se nivelando muito por baixo. Qualidade, vocês se referem a quê? Há uma letra ou a qualidade? É porque a música ela da, tem da, alguns fatores. Da, da melodia, ela tem letra, da harmonia, ela tem melodia, tem harmonia e, harmonia, e tá. tem ritmo. Pois é, e o que é que vocês consideram que é ruim? Uma melodia ruim para vocês ou a letra que torna a música ruim? Olha, eu acho muito legal a gente estar tá falando sobre isso. A música pela melodia, ela mexe na no nossa sensibilidade. Se ouve uma música, você lembra de um lugar, de um momento, de uma pessoa, de uma coisa. A música, pelo ritmo, ela mexe a nossa biologia. Então, você começa a ouvir uma música no compasso binário, o seu rim acelera. Você vai no banheiro mais rápido para urinar. Você começa, então, pela, pela melodia, a nossa sensibilidade, sentimento, pela biologia, nosso ritmo, pelo ritmo, nossa biologia, e pela harmonia, nossa intelectualidade. Então, nós estamos vivendo um momento... Bacana. E aqui, nós somos pessoas que são músicos também. nos ouvindo, com certeza. Se tinha uma harmonia muito intrincada, complexa. Por exemplo, você ouviu um, um. O Antônio sempre coloca coisa disso, do. Tá Aquele rapaz tô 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 é, tô passa do, Ed você. do Ed Mota. Ed Mota. de Super Ed Mota. rico a, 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 a harmonia dele. Aí você vai ouvir harmonias hoje que tem três, quatro acordes no mundo inteiro. Por quê? Sim. Tá ficando uma coisa. Até mesmo. É... Na música-americana. Eu sei que eu vou te chamar por toda a é. minha vida. Quanta São harmonia acordes disso? Acordes complexos. Ricos. Você vai fazer a conta da quantidade de acordes que tem lá. Poucos, poucos se repetem. Sim. E é muito mais que sete acordes. Aí Sim. você pega uma música hoje que tem três, quatro, quatro acordes. acordes, três uhum. acordes. É muito mais fácil. Ah, vamos fazer uma música. Então tá descendo tá. cada hum. vez mais um o nível. Pronto. Acabou. Grava. Tu hum. manda. Ganha 20, Tudo 30 mais mil. É rápido, né? Acho que a analogia é. Imagina um texto. Né? Um texto que, que você escreve um texto em 20 minutos. E aí você vai tentar comparar com um texto de Shakespeare. Então, quando você pega um, uma composição, como eu sei que vou te amar, é como se ele fosse Shakespeare. E quando você pega uma música popular que alguém gravou apenas para ganhar dinheiro. É a Rita que perdeu a facada. Por exemplo, a Rita, ah, sim. ela é uma, ela é uma música assim. que o objetivo dela é... Um, eu não queria citar a música, não, deu um, não, consegui. <laughs> eu, não, segurar, não consegui. Não consegui, Não consegui. O objetivo dela, um é, é financeiro, Dá. Dá e gerar apenas ela. uma emoção momentânea. Sim. Se você escutar de novo, é a mesma coisa. Se você escutar de novo, é a mesma coisa. Se você escutar, eu sei que eu vou te amar prestando atenção, São você vai cada vez, você emoções, sente... Né? Né? Você Exatamente. sente nuances diferentes da música. Não, e evoca emoções diferentes a cada... Exatamente. E aí, Marmontel disse que de todas as artes, é. A que mais reflete o grau de desenvolvimento de um povo é a música. Hum, isso é e preocupante. Você entendeu o <laughs> que eu quero dizer? Claro. É, Minha preocupação pensando nessa é essa. linha, oh, professor, né? A gente está falando de desenvolvimento, de educação, né? E muitas pessoas não têm oportunidade de estudar música na infância. E eu acho que a, a ter a oportunidade de estudar na vida adulta e fazer parte dos grupos que a gente tem aqui na Uniara é uma oportunidade de ouro, né? Fala Imba. um pouquinho dos grupos, do, do trabalho que vocês fazem aqui. É. Considerando que quem está nos assistindo, né? São... Pode ser um candidato oh, a estar isso, com a gente no coral na banda o na orquestra. Próximo aluno que também isso, é músico. Isso. Você que vai ingressar na Uniara e está conhecendo a Uniara através da Fec, você pode saber que nós temos sem dúvida uma das melhores orquestras do interior do estado. Uau. Tá? E não é nenhum elogio vazio, porque nós temos muitas orquestras no interior do estado que são sinfônicas. O que significa uma orquestra sinfônica? Ela é sustentada pelo poder municipal, estadual ou federal. Sim. A Uniara, ela mantém há mais de 30 anos o coral. O coral está há 33 anos em atividades ininterruptas. único coro em Araraquara sem seus coros de entidades religiosas que mantém-se cantando. E esse coro é aberto a toda a comunidade, inclusive você, hein? Vai lá conhecer o nosso coral. Hein? Uhum. Não, mas tá tá a orquestra bem. também é muito mais nova que isso, não. A orquestra porque também tem mais. Eu, era, eu tinha 11 anos quando eu comecei a tocar na Fefiara ainda. Era Fefiara ainda. Sim. Não era é. nem Então né? explica pra gente, então, maestro. Nós temos é. três conjuntos que são liderados certo. por mim e, e o Antônio, porque o Antônio é nosso assessor musical né como o mudinho falam. aqui vamos lá, ele falar, Não né? dá pra é. falar fala, né? fala da banda, banda então, então Antônio. esse rodeirão é. mudinho então a voz mais bonita ah. tá... Antônio por favor revele então, essa voz nós agora temos lá trabalhamos com o coral né que lá sou preparador vocal e o coral como ele diz na realidade ele fala pouco sobre isso mas a gente se mantém mas também tem uma rotatividade muito grande que nós não somos o coral em si todo não é remunerado, Sim. né? Como também a orquestra. Então, ressaltando que a orquestra em si muda muito. Então, é difícil você manter uma qualidade muito boa em relação às outras orquestras que federais, federais que, que tem aquele que sustento. Porém, é. porém, o grande trabalho feito a nos, gente consegue manter, nos salta um nível é, totalmente é, próximo a, a a que essas orquestras é, fazem. E com pouco tempo que a gente tem, né? É, devido aos ensaios. Um ensaio uma vez por semana. Saber tocar o instrumento, tem. Precisamos. Tem um, precisa é, saber nós, um, tem um temos, mínimo de conhecimento? Nós Sim. temos um instrutor uhum. é, de é, cordas. O aluno, ele, o aluno, o componente da orquestra, Exatamente. ele pode chegar. Com, com conhecimento básico. básico. E ali, uhum. a partir dali, a gente vai tentar desenvolver. Isso. Através de, de, de técnicas e tudo. Tem, tem, tem um dia específico só para as aulas de naipe. Então, o professor de violoncelo e baixo, naquele dia, pega só esses alunos e passa as partes. Eu mesma coisa, o Antônio mesma coisa, Entendi. o Rogério é a mesma coisa. Direcionamos, coisinha, né? né? Se não Vamos sabe tá. nada, você quer aprender? Então tá, vem cá. Assim, gente, Muito legal. Você perguntou Mas... sobre o conhecimento mínimo, né? Uhum. Existe sim um nível mínimo para que a pessoa possa participar tocar, participar. Né? Do, do... Só que, por exemplo, eu penso e aqui. Eles vão rir de mim porque já existem vários memes. Mas tem três <laughs> alunos que estão assistindo lá a orquestra que não tocam. Eles estão acompanhando como ouvintes e fazendo pra poder aula em entrar. paralelo. Oh, pra é. Porque entrar. eles têm interesse em participar. Participa ah, não cantam. Não, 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 tocam. Eu estou, não. Eu estou, não, eu estou estudando, são eu, Duas são né? isso, e eu não E eles querem, como eles querem participar, eles ó, eu, eu, eu me disponho a vir, participar dos ensaios, interagir com a galera, sentir como é que é, porque ouvir é, o tocar em grupo é tão importante, o, o estar lá. Então, assim, o fato dele estar indo lá, desse participante estar indo mesmo, sem ter a habilidade ainda para poder participar, é, já vai ganhando um nível, já vai ganhando conhecimento e vai desenvolvendo todo um, um setor musical que ele ainda não, não possui. E a técnica a gente vai trabalhando paralelo. No dia paralelo do ensaio ele vai indo fazer a aulinha dele lá de violino, tá pegando as técnicas. Quando atinge mais ou menos, ele falou: a gente usa muito Suzuki, que é um que foi um, um, educador. um educador muito famoso na uhum. área musical. Quando a X a, tá, chegou no Suzuki 2, já temos condição de começar a incorporar na orquestra. Okay. Então, o objetivo é mais ou menos esse. Quem tem vontade, mesmo que não tenha as habilidades, ele tem a, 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 a oportunidade de estar tá participando, de desenvolver desde que ele esteja disposto uhum. a participar e de, de, de fazer a, a, o básico ali, que é estar tá, tá acompanhando a orquestra e dispor do tempo dele para poder estudar um pouquinho. E uma coisa interessante é, é dizer que, por exemplo, eu falei de algumas orquestras. Sinfônicas que existem em nossa região, por exemplo, Araras e o Rio, é, Rio Claro, várias delas têm. O que, que eles fazem? Eles têm um grupo ali, mas aí faltou lá um trompetista. Eles vão lá em Campinas, na universidade, em Ribeirãozinho e contratam aquele músico para tocar. Ele ganha cachê, né? Ele ganha o cachê. A Uniara nós nunca fizemos isso. Todas as pessoas que tocam são músicos, alunos, crianças, adolescentes, jovens e adultos estão aqui que aprenderam ali e que se desenvolveram aqui com a gente. Olha só. Então nós não pagamos um cachê para maquiar que é a orquestra lá jovem de matão tá com as crianças. Aí as crianças fazem uma nota. Oh, e, e esse é o maior desafio, né? <laughs> Tirar um bom Entendeu? som. Ah, e aí eles pessoas. vão lá e pagam o músico hum. lá de Ribeirão, que toca pra caramba, e na hora aparece com aquela orquestra linda. Então nós falamos, nós não temos uma orquestra fake. Uhum. É, né, para ser atual. É, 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 é honesto, né? É honesto. O que aluno é que tá indo ali, ele tá desenvolvendo, ele tá melhorando, foi o que o Antônio falou. Ele tá de verdade Ele É o som dele que tá aparecendo. É, o dele, e alguém disse, um, um educador musical lá em Barretos, fazer o Fiscar, educação musical, e nós assistimos algumas aulas lá. Ele falava, aquele que é o educador musical, ele tem que amar a desafinação. Eu tenho que entender que o meu aluno vai passar por um processo, Sim. né? Então, eu acho importante a gente ter uma orquestra e escola. O nome da nossa orquestra é Orquestra é. Filarmônica Experimental, Experimental Uniara. Uniara. Isso significa uma oportunidade das pessoas estudarem, né? Então, o Antônio disse, há uma rotatividade porque Aquele músico que melhorou, ele é chamado para tocar em casamento. Isso. Ele é chamado ele para, para tocar. Ele para de treinar. Então ele para de vocês, treinar para para ele precisa de... trabalhar. É Exatamente, porque ele para. acaba disponibilizando mais de outros trabalhos, né? Precisando. Já que ele entrou na música, ele falou, ó, oh, não posso ficar sem, sem remuneração. Então, o um casamento vai dar um pouco mais de dinheiro, uhum. tocar em alguma banda, enfim. Sim. Sim. Uma coisa que eu acho que é importante a gente reforçar aqui, claro que nós estamos direcionando essa conversa de hoje, né? Para os estudantes, para os para os jovens, mas nós temos também uma, uma comunidade com muito talento aqui em Araraquara, Sim. Né? Muitos músicos, inclusive, Sim. se destacam, grandes né? Músicos, na, grandes, grandes músicos, nacionalmente, saíram daqui. Não, então é importante. Hoje, como é que bando. faz para participar, né? Mesmo que futuramente ele entre na Uniar, eu acho que acaba sendo um incentivo ainda maior para ele entrar na universidade, né? Como é que faz para esse para esse futuro aluno, enfim, participar. Acho que é importante vocês falarem sobre isso. Sim, quando nós estávamos num assunto anterior, eu ia te falar uma coisa que eu sempre falo que já virou um meme do Rogério, mas acabei esquecendo, né? Diga. É, tem um maestro canadense Sim, chamado Robert Shaw, considerado Robert o maior maestro. Robert Shaw. E aí Vamos. ele me zoa que eu estou sempre falando sobre Robert Shaw. Ele diz o seguinte, que não existe coral ruim, existe maestro ruim. Então Isso acaba comigo, né? É. Responsa, porque eu tenho que ter uma responsabilidade maestro. muito responsabilidade. grande. Então eu falo o seguinte: que o coral da Uniara, a banda e a orquestra, eu digo para eles: nós nunca vamos apresentar com medo. Uhum. E nós vamos para apresentar o produto de uma, de um trabalho feito com muito amor durante seis meses, um ano sempre. E por que, que eu quero dizer isso? Porque essa pessoa tem um acesso livre à Uniara. Nós nunca escolhemos alguém porque ele é muito talentoso ou ele não tem talento nenhum. Nós Escolhemos pela vontade que ele tem de participar, como você diz, o desejo que ele tem de participar. De estar lá. De estar né? ali. E da nossa orquestra já saíram pelo menos quatro, desde que eu estou lá, quatro ou cinco pessoas que foram para as universidades federais, passando uhum. em primeiro e segundo lugar em música. Na USP, Uau, na UFSC, e nos últimos anos, no último ano, na Unicamp, inclusive Regência. Eu tenho um moço que falou, o Vinícius, que é um monitor nosso, eu gosto muito da orquestra mas foi aqui que eu decidi ser maestro. Então ali além de dar oportunidade tem descoberto muitas profissões, muitas pessoas que também vão ingressar na vida artística profissional. E, e ainda assim tem muitas pessoas que desconhecem, né? E não, não sabem que temos uma orquestra, um coro, uma vi, banda na cidade. É, tem uma orquestra na cidade. Tem gente que fala nossa eu não sabia que não tem. sabemos Sim. aliás. Sim. Eles não sabe. As pessoas vão dizer até isso. mesmo Sim. alunos, às vezes próprio Sim. da União, novos, né? É. Mais Estamos mudando isso. Olha, a gente ainda tem um tempinho. O Aninha, eu fiquei. É mais uma curiosidade agora, tá? Antes da, da gente dar tchau. Tivemos. Acho que foi um, um assunto que nós abordamos em várias, em várias conversas aqui. Acho que não poderia ser diferente aqui com vocês. O, o maestro disse que o coral está aí há mais de 30 anos, não parou, não parou nem na pandemia. Vocês se reuniram virtualmente, ficou cada um cantando na sua casa e sem orquestra, firmemente. nem o coro nem a banda. Todo o, mundo ficou Todos lá. esses três grupos tiveram seus ensaios durante a pandemia. E como é que foi essa experiência para vocês? Agora esquece a, a, a formalidade, né? Vamos foi falar difícil. Assim, como, como indivíduo mesmo, ah, foi legal. A internet, <laughs> ela é uma bênção ela te proporciona coisas que não poderiam acontecer Antes. então é isso então a velocidade que a gente tem de informação o quanto você adquire de conteúdo e distribui esse conteúdo é indiscutível é, então se não tivéssemos a internet muita coisa teria parado muitas, de, muitas delas até morrido então assim ela tem o mérito de funcionar em, é, no momento de extrema necessidade só que não, não tem o que supera a, o, o presencial é, no caso da internet, assim, a gente tá falando aqui agora para os ouvintes, eles vão me escutar daqui 20, Delay, segundos. Né? <laughs> aí você imagina que a gente toca qualquer coisa num clique, num tempo determinado, e aí um toca lá, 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 lá. lá, lá. lá então, foi. assim, Não. então <laughs> os ensaios é. aconteceram, é parcelado, então toca você, ó, trabalha o dedo aqui, trabalha com lá, passa o arco de tal jeito, agora é a sua vez, e para não parar e tentar ter algum tipo de ganho com Tem isso. Um treino, né? Isso não vou dizer mesmo, que né? no coral já trabalhávamos com mídias, né? Uhum. O Rogério grava áudios, manda pro coral, uhum. eles pegam a partitura, quem lê acompanha e já vai um pouco pro ensaio pronto. Sim. Então aconteceu, a pandemia aí veio, a pandemia não mudou isso. nada, mas trabalhamos com com vídeo. Também tivemos a dificuldade. Pedimos eles Pessoas gravarem, mais velhas, né? Que não estavam acostumado mandavam... com o vídeo, com fazer chamada de vídeo. Tiveram es... que aprender a gravar. Foi um é, crescimento então, bem, foi, também, né? Foi uma adaptação. Foi uma adaptação né? muito boa, porém, para o canto, ainda assim ruim, né? Enfim, Fixo. como ele diz, nada supera hum, o presencial. Quanto mais o trabalho em casa. Nunca, não mudou, não deixou de acontecer. Sim. Nós fizemos, legal. inclusive, um recital de Natal online. online. Sim. Ah, que legal. Gravamos legal. a banda, gravamos a orquestra, tudo isso online para o período... Trabalhoso, de que rapaz, é, né? quem não... Né? O Aninha tá dando nosso tempo. É. Acho que seria legal a gente passar a palavra a vocês, né? Pra, fazer, pra fazerem esse convite para todos que estão acompanhando, esses aspirantes aí, a música, por favor. Deixa eu passar a, a palavra agora pro... Pro Antônio, né? Sim. Primeiro, <laughs> ficou mais em silêncio. É, então, é muita informação, né, do nosso Mano, maestro. Rapidinho, a gente tem dois minutinhos. Então, fazer o convite, né, a, Por favor. a a todos aí que estão nos assistindo, que vão nos assistir, a participar, né, do coral principalmente. O Rogério vai falar da orquestra, talvez aí rapidinho. Mas eu acho que o coral é é muito importante para mim e eu gostaria de chamar vocês para participar com a gente nos ensaios do coral. Quem quiser assistir o ensaio do coral, é, a Precisa gente Precisa ligar para algum lugar ou se inscrever pelo site, alguma coisa Não, assim? Não, vocês A podem... gente pode deixar até o endereço logo mais é, para que eles estejam no local, né? que aqui pertinho. né? A gente fica ali na, hum, na Rua Itália. O número <laughs> ficou bagunçado, mas enfim. Eu gostaria de fazer o convite. A gente sai às segund segundas-feiras, a partir 19. das 19h30. Tá? Aí, com o endereço, eu gostaria que vocês participassem. O Rogério falando do, aí, da orquestra. Eu queria agradecer a oportunidade. É sempre muito bom falar e esclarecer é, alguns temas que, de repente, não, não ficam tão claros. E convidar. Se você tem qualquer nível é, uhum. musical, você está convidado... Tem vontade, a vi... né? Isso. Você tem, vontade, e, é e tem vontade de tocar. <laughs> Muitos têm, né? O, o resto a gente dá um jeito. Levanta e vai. <laughs> O resto a gente corre atrás, tá tudo certo. Também. Maestro, por favor. Então, o Antônio falou que segunda-feira é o coral, né? Isso. E eu tenho orgulho de dizer que eu rejo o melhor coral do interior do estado. Ah, que é. maravilha. As tá? segundas-feiras às 19h30. A banda na terça-feira e um a terça, banda na quinta-feira né? e a orquestra na terça-feira. Fica aqui na Rua Itália no Sindicato Aspa, ao lado da Primeira Igreja Batista. Não tem Sim. como errar. Não, não tem como errar. 19 e 30 horas. Você pode chegar ali e dizer, olha, eu gostaria de fazer uma audição. Eu costumo dizer de entrevista vocal para o coral. Sim. Ou uma entrevista para os outros grupos, né? O mínimo que você vai ouvir é, olha, você pode começar a estudar, part participar. Quando você tiver apto, você vai estar cantando e tocando. Muito bem. Estendeu muito obrigada, o convite a vocês gente. também. Nossa, né? ah, eu acho lindo. Eu já vi, já vi volta vocês campeana. várias vezes e tenho orgulho dessa, Nossa, desse projeto grupos, aqui né? da Uniara. Nossa, muito. Muito obrigado. Né, eu que agradeço. Vai quando, Aninha, já vai. Já vai Opa, eu, eu tenho que ver o dia que eu dou aula, que eu não dou aula. <laughs> ah, eu acho que eu ia me arriscar no coral. Aí sim. <laughs> coral. Muito bem, Linha, mais uma vez, viu? Obrigada pela parceria. Obrigada a você, obrigada a vocês todos. Obrigado obrigada, meninos. Muito obrigado pelo convite. Bom, então chegamos ao fim de mais uma FECCAST, mais uma live da FECCAST, hein? Segura aí, porque ainda tem mais conteúdo para vocês, viu? E ainda, não deu o seu like, corre, já deu o seu like, participe com a gente lá nas redes sociais da Uniara, tá bom? Até lá, tchau! Olá.